broken rip of papers on. Doesn't matter if the sun goes down, we'll still be up, don't care about the place we found. We'll still be up, we're in this together, we both fall down. Doesn't matter if the sun goes up, cause we will still be high when the lights out. Oh, eu tinha acabado de subir aí, cara. E hoje eu tô aqui no Minecraft pra continuar aquele mapa de parkour que eu passei junto com a Coelhita. Que na verdade eu passei e a gente voltou. É, porque você é uma pessoa muito inteligente, né? Começa lá embaixo, né? Você tá falando muito aí. Mas olha, antes da gente continuar o mapa hoje, amarelão, que é amarelão, já deixa o like com o dedão e quem não faz parte da família mais bonita, incrível e amarela da internet, se inscreve agora no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Agora, bora continuar. Coelhita, se liga só, agora aprendi o caminho, ó. Você vem aqui... Eu tô tipo assim... Eu tô tentando passar e o negócio se configurou, tava no control pra correr e eu tô apertando o negócio pra correr e não tava correndo pra ninguém. Ah, é mesmo, você corre no shift, né, por causa da mãozinha pequena, né? Não, eu corro no caps lock. Nossa, mas é caraca. Mas o que eu tô querendo dizer é que o negócio me bugou ali, não tava correndo, ele mudou os controles. Ah, entendi, entendi. Olha só, vamos lá então pro level aqui que fica tá hoje. Ó, nossa, é um drop, lascou. Vixe, tem... Mano, eu odeio drop. Pera, tem um buraquinho ali na parede, não tem? Não sei. Se a gente morrer, a gente volta aqui em cima, né? Aham. Então vai lá. Que é. Mano, já pensou se eu te empurro, tu passa? Mano, você já pensou se você passa? Deixa eu tentar. Eu ia rir muito dessa tua cara. Ah, mano. Eu voltei... Ne... Ah. Nossa, tem que cair lá no canto, azulzinho. Que canto? Me ensina. Nesse canto aqui, ó. É aí que tá a água? É aqui que tá a água. Vai. Ai. Ixi. Poxa, eu jurei que ia dar ah, certo. Ah, mano. Tá muito no canto esse trem aí, ô. Você passa... Ah, quase! Agora vai, agora vai. Agora eu senti que vai, ó. Prende comigo, prende comigo. Ah, não! Você... É bom, né, lindo? Ai, morri também. Eu te empurrei uma vez só, marmota. Eu também te empurrei só uma vez, ué. Não foi nada, já é a terceira vez. Ai. Já é a terceira vez. Exagerado. Ô, vou passar esse trem aqui, não. Eu vou. Mano, é muito difícil isso aqui, eu não consigo... Eu nem gravo drop por causa dessas coisas. Porque se eu sei que se eu for gravar isso aqui, eu vou passar... Olha, eu quase consegui. Tá vendo? O Rosa começa, ele começa a reclamar, ele consegue passar. Continua reclamando. Ué, aí, lindo. Passei mesmo! Ai, eu passei mesmo! Ele começa a reclamar e consegue passar, incrível. É sempre assim, né? Reclama as coisas parece que funcionam pra mim. Por isso que eu falo, gente, não gostou? Tem que reclamar mesmo, entendeu? Tem que reclamar. Não entendi. E pra subir de novo? Ah, é sério mesmo? Ai, ô palhaço, parou! Foi esqueleto. Aham, uhum, o esqueleto. Ai, não dá pra passar. Eu acho que tem que passar direto. Ah, mano, a gente vai ter que fazer aquele negócio ali. Vai, eu planto. Não deu. Ai, tinha um negócio batendo na cabeça também. Ah, jura, Jennifer. Dá um TP, dá TP. Jura, vou Jennifer. Assim. Vou ficar dando TP, porque ninguém merece. Bom. Nossa, tá difícil dar TP, hein, ninguém? Tava difícil mesmo. E agora? Vai, vai lá. Rapaz, aquele negócio tem fumar estranho, né, rapaz? Eu não ia falar, idiota! Ai, João, eu acho que você tá com muito sono. Jogar Minecraft às 3 da manhã não dá certo. Minecraft às 3 da manhã... Minecraft às 3 da manhã não dá certo, azul do céu. A gente tá gravando um vídeo aqui às 3 horas da manhã. E respondendo a pergunta aí, o pessoal tá perguntando se a Coelhita tava brigada. Mano, a gente não tava brigada, a gente adiantou um monte de vídeo. Daí, tipo, a Coelhita voltou de viagem também, voltei. E daí... De você nada. Passou? Você passou? Eu passei. Agora aprende comigo aqui, ó. Pera, não! Não! Espera eu ir! Fica aí, fica atrás, isso aí. Ó. Ah, beleza então, viu? Bela bosta. Aí a Coelhita voltou, só que ela só fica de rolê. Daí, tipo, ela não aparece pra gravar os vídeos, entendeu? Vai, vai pro canto. Foi no canto. Agora ela voltou também. Boa. Ah, mano.
Tem um negócio até que eu acho que... Pera, não, né? Deixa eu ir. Consegui! Oi, pera, fica aí. Ufa! Vai. E agora? Ai, não! O bloco é fácil, eu não consigo. Pera, e daqui? Ah, daqui aqui. Volta pra cá. Uhum. Aí vem aqui. Faz assim. Meu Deus do céu! Que troll! Pera aí, não, não. Não coisa. Ué. Ah, tá, entendi. Aqui vai ter que fazer assim, né? Meu Deus do céu, é muito difícil isso. Coelhito, você tá vendo isso? Tô. Você tá vendo isso, Coelhito? Ai, pera. Para. Não, não pode fazer isso. Meu Deus do céu. Eu não vi que você tava em cima, Azul. Dá TP em mim, agora. Dei. Nossa, mas foi ele, não precisa nem falar, né? Ufa. Ainda bem que eu dei TP. Vai, né? Tu. Tem que voltar um. Hã? Tem que voltar um ali. Vai. Ah, tinha que... Você espera eu morrer só pra falar, só eu, né? Pra pensar mesmo. Você espera eu morrer pra falar, né? Só eu pra pensar mesmo nesse mundo, viu? É, porque eu que passei o trem ali todo ali, né? Mas não pensou. Pensei sim, o que acontece foi o que aconteceu. Pera. Consegui. Meu Deus, não se mexe. Vai. Vai tu. Espera. Aí. Au, vai. Aí passei. Que... Calma aí, quer ver? Aqui. Esse negócio aqui, eu odeio esse negócio aqui. Tá, vamos fazer assim então. Vai lá, Azul. Nossa, Deus. Coelho, pera. Como é que... Pula primeiro. Vai, pula. Para! Você tá me clicando as coisas aí, ô. Vou te empurrar. Aí, papai! Vai, pera. Aqui. Nossa, e agora? É esse botão aqui, será? Por que você tá rindo? Coelhita? Coelhita, tá aí? Vem, Coelhita. Já... Só chegar aqui e pisar aqui, ó. Beleza. Opa! Level 31. Como é que a gente vai subir isso aqui? Não faço ideia. Aqui, ó. Eu sou um gênio. Eu falo que eu não faço ideia, mas eu sempre faço ideia, né? Incrível. Eu sou um cara... Opa. Ai. Ah, passa por aqui, ó. Vem por fora. Ui, não! Não me empurra! Essa versão empurra, não empurra. Aí, moleque! Aí, moleque! Eu não acredito! Mano, eu tava. Já tava estranhando que tava dando tudo certo na minha vida, sabe? Já tava estranhando já, porque nada é tão fácil assim, né? Uhum. Vai lá. Nada é tão facinho assim. Ah, você não fez isso comigo. Quem, eu? Pera aí. Vou esperar mesmo, vai que eu caio aqui. Calma aí, fica aí. Vai. Não me empurra. Ai, meu Deus, tô tentando ir pra um canto, sei lá, pra onde eu fico. Você me empurrou. Deixa eu tentar voltar, vai. Ali. Ai, não. Passei, venha. Aí. Level 32. Vamos descer pra cá, né? Pera, a gente vai precisar. Pera aí, não tinha spawn point, hein? Ah, já foi. Nossa, tem umas ilhas voadoras aqui, mano. Que isso? Será que a gente tá... Uou, que legal! Coelhita, é aqui? Ó, uma coisa ali, ó. Uma coisa o quê? Aqui. Tem água aí? Tem o negócio de pular. Pera, mas... Ai. Será que não tem que subir aqui, não? Não, não, né? É no negócio de pular. Então vai, pera, vou lá. Ui! Não morre. Não morre. Vem. Tei! Ah! Meu Deus do céu! Mano, que loucura! Aqui o botão aqui, ó. Fiz aí. Não vi. Level 33. GG, menino! Você viu? Assim que eu ensinei, hein? Cala a boca. Chatona. Ai, não foi. Pera, agora vai. Pera aí, eu posso pisar aqui em cima desse... Tenta. Olha, pô, eu não sabia. Eu não sabia nem da existência desse negócio. Nem eu, deve ser da nova versão do Mine. Olha, ele faz... Não acredito. Vai de você. Ai. Ah, não! Muito bem, então, viu? Obrigada, eu sou sensacional mesmo. Sempre que possível pode me ligar. É, né? Tá, calma aí, olha só. Mesmo que eu suba ali... Continua, não vai dar pra pular ali.
É. Ah! Não é, acho que não é pra pular aqui. Começou a ficar difícil, hein? Começou a ficar difícil. Tava bom demais pra ser verdade. Voltar. É. Caraca, a gente pensou juntinho, não acredito, velho. Caraca! Tá, e agora? Só faltou ter acertado. É pra lá, ó. Agora dá. Ah, isso mesmo. Ui! Tá vindo comigo? Tá vindo comigo. Ai, pera! Vai você primeiro, então, já que você tá na frente. Boa. Aqui não, ele não cai, não cai, não cai, não cai. Ah, vem, não, não! Tá vendo? Não espera! Não espera! Eu não sabia que você ia pular! Depois fala de mim. Fiz o parkour mais difícil aqui. Voltar pra... Aí. Nossa, ela não espera, cara. Se eu não tô no shift aqui, era um abraço pro Razozinho aqui. Vai. Pra cá. Ui! Ai. Meu Deus do céu, Deus. Não me empurre. Vai, eu caí. Não me empurra! Eu não empurrei, eu tava no cantinho. Ó, ó. Para, para. Eu queria mesmo. Pode ir com ele. Espera aqui. Fica aí, fica aí, fica aí. Você viu a minha facecam agora, não viu? Consegui também. Eu pulei e fiz aqui, ó. Ei, agora se liga só. A gente vai ter que bater no slime e cair naquela escadinha. Escadinha. Vamos ver se consigo. Não, é na escadinha, na cerca. Ah, não, é na coisa. Eu sabia já. Uhum. Ué. Tenta você. Hey, man. Ih, não foi. Não dá, isso aí não dá não, hein. Mas é ali, não tem outra opção. Na escada não vai, né? Será que é pegadinha? Ai, vai, mano. Sim, vai. Consegui. Boa! Vem, Curita, vem, Curita, vem! Assim, te ensinei certinho, te ensinei certinho. Aí, molecão, você tá falando que aqui com uma cara, minha cara, foi! Vem, bambule! Level 34 aí, ó. Ué, será que tem que entrar no Nether? Acho que sim. Ah, aqui nem tava, não, não gosto dela, não. É, tinha mesmo. É. Droga. Ui! Ô, Curita! Tá escondido! Mumu tá vindo! O que você tá fazendo? Ah, esse aí é ruim, hein? Tá queimando Mumu em tudo aí, ó. Eita. Olha como é que ela encosta em tudo aí. Não sai passar nada, né? Caraca, não tô enxergando nada. Não é, é por aqui. Eu tô não é por aqui, vai. Não? Você não tá. Você tá sem cegueira? Eu tô. Não, eu tô com cegueira também, mas não é tanto assim também, que você é exagerado. Vai com ele. Vai você na frente. Mano, a gente veio pra... no Nether? Caraca, aí, adorei. Caraca, aí. Ai, se morrer, volta pro mundo normal. Sério? É porque você acha que não deve ter pisado aqui nesse trem aqui. Não, eu pisei. Entra aí da TP. Tá, pisa aqui agora. Mas não dá pra dar spawn point aqui mesmo. Pisa, eu já pisei! Ah, tá bom. Ah, beleza, então. Vai lá, Coelho, de novo. Você agora. Mano, é possível. O que que tá aqui? Deve ter um negócio que não deixa pular ali. Não é possível. Né? Não sei, acho que não. Eu vou tentar, hein. 1, 2, 3 e... Aê! Boa, Zorzinho! Nossa, eu tô com lentidão. Cara, eu ensinei muito direitinho, velho. Eu fico de cara. Oh, por que eu não consigo passar? Porque é só eu que posso. Ah, eu tô com lentidão mesmo. Pera, fica aí, não se mexe. Lerelele. Pera, deixa eu ver se eu consigo. Ai, caramba. Mano, a gente burlou muito agora, você não tá ligado, porque o efeito ativou em mim. Ué, pode ficar nesse bloco aí? Aham. Poxa, não sabia disso não. Esse bloco é de quê? Ué, é gravel? É? Uhum. Mas ele não dá muito dano, não? Não, mas e agora? Pra onde a gente tem que ir? Não sabia disso não, gente. Meus anos de Minecraft não sabia um negócio desse. Agora, deixa eu ver aqui. O portal ali em cima! Ah, o portal, boa. Nossa, até que fim vai ser daqui. Eu odeio o Nether, mano. Eu odeio o Nether. Eu nem me espera. Eu não, só espero gente bonita. Tranquilinho!
Pro parkour dos villagers. Será que a gente já tá acabando o mapa? Acho que não, a gente nem passou pela parte de arco-íris lá. Ah, é mesmo, tem um monte de parte pra ir ainda. Pipi. Não é que não. É lógico que não ia ser, né, Razu? Primeira casinha, assim, de cara, duvido que ia ser. Por que que tem um caminhozinho aqui pra aqui, então? Ué, tem pãozinho aqui e batata. Vou pegar. Tem caminha amarela okay. também. Vê o que tem aqui dentro. Nada? Será que... Vamos seguir esse caminhozinho aqui, ó. Vem cá. Pera, antes de mais nada, vamos dar uma olhada em todas as casinhas por aqui. Aqui também não tem nada. Que estranho. O quê? Porque ali na primeira casinha tinha caminho, ué. Ah, padrão, né? Mas nada, nada é fácil nessa vida de Minecraft, viu? Nada. Nada mesmo. Ó, tem um villager aqui, nessa daqui. Oh, yeah. Bye, ó, ele troca 10 bolas de argila por uma esmeralda e uma esmeralda em 10 tijolinhos. Será que ele vai fazer diferença em alguma coisa? Não sei, sei que tô pegando as coisas que tem no baú. O que, que você pegou aí já? Me conta. Pão, maçã e batata. Tá, eu também tenho 11 batatas e um pãozinho. Tem outra casa aqui? Deixa eu ver. Não sei como pega. Gente, essa casa não tem coisa. Dentro dessas casas tem uns itens diferentes. Bancada de cartografia. Já viu uma casa sem porta? Oi? Ah, deve ser isso. Aqui, acho que a corrente já passou. Ah, já passou. E arrasou. Essa é a única casa que tem uma escada no telhado e não tem porta. Ó, e aqui acho que tem um slime. Ah, é, tem um É, tem um slime. slime aqui. Ó, aqui, ó. É aqui o parkour, então. Ai, caramba! Como é que a gente subiu? Estão todos os slime nesse negócio verde. Ai, sério, véi. Olha aqui. Aqui é slime também. Mas como a gente vai subir aqui? Ah, deve ser aqui, ó. Né? Será que... Não sei agora. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus. Ficou difícil! Ó, aqui tem slime também, então deve começar em outro. Você foi nessa Tipo. casinha aqui que tem essa Ó! arvorezinha? Ei, Razorzinho, olha aqui. Oi. Tem mais três slime aqui, ó. Seguido. Então a gente seria pra pular dessa casa pra lá. Então. Deve começar. Olha aqui, ó. Um slime, dois slime, três slime. Ah, tá. Então deve ser pra pular essa casa pra lá. Olha, mas aqui Agora. dentro dessa casa aqui, olha, tem escada para subir no telhado. E olha aqui de onde a gente tem que vir. A gente tem que subir nessa cerquinha. Como? Ah, será Então. que tem parkour aqui? É pra ter parkour. Eu acho que o parkour começa aqui nessa casa. Não, deve começar Porque. naquela que tem dois andares ali, ó. Olha aqui, ó. A única casa que tem caminho, em verde e marrom. Então vamos subir, vamos subir. Só Daí não sei daqui como. deve ter alguma passagem pra gente passar por. É isso mesmo. A gente passa pra cá. Caraca, arrasou! Tá, mas e agora? Arrasou, arrasou! Será que é aqui? Não é. Peraí, deixa eu olhar em F5 aqui pra dar uma bisoiada. Não sei. E agora, Coelita? Passar pra cá. Nenhum desses aqui é de slime. É, esses não são de slime. A gente tem que pular direto do teto pro outro. Mas como é que faz isso? Boa pergunta. Coelho O descobriu, se liga só. Razorzinho é o Aqui, ó. bocózinho. Sobe. Pulou pra cá. Passou pra cá. Pode E gritar. veio! Mano. Ui. É agora, Coelho. Tem agora ou nunca? Vai, Vou passar Razorzinho. pra cá. E agora? Ah, ali deve ser um slime. O slime. Tá, então a gente tem que pular bem bastante do alto. Quer ir primeiro ou eu vou primeiro? Deixei primeiro. Boa! Quer Consegui. tentar? Tem! Aê! Sempre Não com cai, não jeito. cai, não cai. Ai, Tenta você, velho. Eita! pera, caí. Vai! Tenta ir pra lá. Boa! Consegui. Ah, mano, não acredito nisso. Agora pula aqui e vai em cima das cerquinhas. Vai. Ficou só na vontade, ó. Vai. Ui. Daí aqui, ó, a gente consegue burlar ali. Burlar não, ó, que é o caminho aqui mesmo.
É, lindo. Aí aqui, ó, sobe por aqui, entra na casinha, entra na... sobe a escadinha. Oi, villager. Hello, Vid. Oi, mano. Oi, Vid. Aí daqui, ó, agora são elas. A gente vai ter que descobrir... Ah, agora são aqueles três slimes, Coelhita. Ai, pode ir na frente. Mas vem cá, daí vai pra onde? Pra ir acima da outra casinha. Mano, isso não vai dar certo, não. Pra dentro da outra casinha. De primeira! Não acredito! Não acredito! Ai, não acredito! Eu errei no primeiro. Ô, Coelhita! Desculpa, Zazinho. Vai aí. Isso. Ai. Caraca, eu passei de primeiro, mano. Eu tô orgulho de mim mesmo. Vai. Tei. Caraca, tá profissa, hein? Tô te falando, menina. Ai, ai, ai. Ah, beleza, então. Não é nem pra cair. Acertou os mais difíceis. Eu, mas, nossa. Vai, vai agora, vai você ou vai eu? Vai você. Pera, será que eu tento passar ali direto ou será que eu tento... Não, tem que passar no negócio ali, não vai tentar burlar. Tá, tudo bem, então. Deixa eu ir. Ah, quase aí. Só vem. Só vem! A escada, eu esqueci da escada, não cai! Eu esqueci da escada. Não cai, não cai. Aí. Pera aí. Aí. Boa! Eu boa. Tinha esquecido dessa escadinha. Aí. Passamos, boa! Será que tem muito level ainda, Coelhita? Acho que sim. Então vamos fazer o seguinte, galera, pra esse vídeo aqui não ficar muito longo, eu vou pedir pra que todo mundo deixe o like aqui embaixo e comenta pra gente continuar, fechou? Um beijo pra todo mundo e eu fui! Tchau! Tchau!